Olá, povo de Deus, mais uma vez juntos hoje no momento do clamor do livramento. Mais um dia de oração, mais um dia de intercessão, de busca, de fé, mais um dia de clamor por esse Brasil, por essa geração nossa, pela Igreja do Senhor, pelos líderes, por todos que precisam da graça e da presença do nosso Deus. Que a glória do Senhor resplandeça cada dia mais sobre o seu povo. Amém? Bem, hoje eu quero dar Provérbios capítulo 8, versículo 27. Provérbios 8, 27, que diz assim, 28, o texto de hoje, 27 foi o de ontem, né? Que diz, quando firmava as nuvens de cima, quando estabelecia as fontes do abismo. Mais uma vez a sabedoria falando sobre a natureza, sobre as leis do universo. Fixava as nuvens de cima e estabelecia as águas e estabelecia as fontes do abismo. Nuvens de cima, por quê? Porque qualquer criança, quando olha uma nuvem, se pergunta, pelo menos meu neto Joaquim já perguntou, por que a nuvem não cai? Vovô, por que a nuvem não cai? Na verdade, ela cai em forma de chuva, né? De pingos de chuva. E não é qualquer nuvem, ela tem que ter uma densidade, ela tem que ter uma carga elétrica, uma densidade, ela tem que ter alguns parâmetros para que ela possa ser transformada em água e precipitar. Quando ela se transforma em água, aí ela fica pesada e é exatamente aí que ela cai. E cai como gotas na forma de chuva. Mas ela está lá em cima na forma de nuvem, quando ela é rarefeita, quando a densidade dela é leve, quando ainda não tem alguns elementos necessários para que haja, né, todo o peso, para que ela forme um peso, ela adquire um peso e nesse momento é quando ela tem a precipitação. Essa é uma pergunta inteligente, essa é uma pergunta importante. E aqui Provérbios está dizendo, a sabedoria está dizendo, quando ele fixava as nuvens de cima, quando ele estabelecia as leis da natureza que permitia que as águas, que a nuvem, né, que é muito rarefeita, pudesse tornar densa e pudesse se precipitar. Para nós é apenas um fenômeno, está chovendo, tá nublado, não está nublado. Para nós a gente olha apenas isso. Mas para a natureza, esse detalhe é exigente. Ele tem centenas de parâmetros, de detalhes, para que tudo se soma e finalmente possa vir a acontecer. E aí ele fala quando ele estabelecia as fontes do abismo, né? Fontes do abismo são as águas que estão subterrâneas, né? São os lençóis que estão lá embaixo, os lençóis de água que estão lá embaixo, no subsolo. E ali há uma densidade de água incrível, um volume de água incrível, e que são as fontes, né? São as fontes que trouxe vida, é o que mais sustenta este planeta, faz parte do equilíbrio, né? Esses lençóis que temos embaixo do nosso solo. Parece apenas uma natureza, um capricho aqui, outro ali. Não. A sabedoria estava atrás desses acontecimentos, ou seja, informação. Se é informação, então são leis, obedece a equações. E claro, nós já conhecemos, essas equações são extremamente conhecidas. Sabemos, mapeamos os lençóis aquáticos, sabemos quais lençóis estão sendo exterminados, quais não, né? Isso tudo hoje está muito bem conhecido. Mas, imagine, naquele tempo aqui de Provérbios, Salomão escrevendo, dizendo que a sabedoria estava por trás de toda essa natureza maravilhosa para acontecer essa vida. Não é fantástico? Fantástico, perfeito, maravilhoso. Vamos agradecer a Deus, vamos orar por toda essa riqueza. Pai, nós te agradecemos pela riqueza da tua palavra em nossas vidas hoje, porque vemos que por trás de toda essa criação existe informação, sabedoria na forma de informação, sabedoria, Senhor, na forma de leis da natureza precisas, específicas, Pai, que vão trazer vida, fazer com que a vida aconteça neste planeta lindo, perfeito e maravilhoso. Pedimos a tua bênção, a tua graça, pedimos que o teu Espírito esteja conosco, cada homem, mulher,
jovem, criança, todos que vislumbramos a beleza da vida, Pai. Guarda teu povo, protege pelo teu santo e precioso sangue de Jesus. Guarda todos, repreende a doença, a enfermidade, que a vida na sua perfeição esteja conosco, Pai. Repreendemos o câncer, o Covid, o problema gástrico, renal, hepático, urinário, cardíaco, tumores, cistos, repreendemos todas as doenças e pedimos a tua paz, teu poder, no teu nome. Amém. Amém. Deus abençoe tua vida. Até amanhã.